Será que eu. Acho que não há necessidade de arriscar, né? Vou tentar chegar na outra casa ali. Sem chamar a atenção dele. Droga. Vai cansar, eles não cansam. Uma base. Droga. Caramba. Onde você tá? Meu Deus! Pegar rápido nossas coisas.
pessoa deve estar na cidade. Tentando encontrar recursos. Preciso de munição para escopeta. Preciso. Vou direto na delegacia. Droga, foi essa? Droga. Me cortou. Vou entrar. Droga. Droga, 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 droga. Preciso caçar. Preciso de um rifle desse. Mas eu não tenho tanto espaço assim. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele se livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com suas penas e debaixo das suas asas será seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos.
É bonito, apesar de... Também tem medicamentos caso fique doente. Nada a se fazer por hoje, além de esperar o sol nascer e a chuva acabar. Ah, Deus, me guarde mais essa noite. Eu coloco meu descanso em suas mãos.